Pequeno príncipe, meu pequeno marajá. Olha como eles estão bonitos. Olha, mami. Nós pensamos muito em você, meu filho. Ai, deixa eu pegar ela, Xande. Olha. Ah, quanta saudade, meu pequeno. Ah, tchau. Maia. Sim? Ah, tchau. Eu não posso acreditar, sogra. Ah, tchau. Tem que ver quando sai comigo, eu levo pro comércio. E ele vê um tecido, já estende a mãozinha, querendo pegar no tecido. É, comerciante, neto Del Pache. Eu reconheço esse meu neto mesmo no meio de milhares de outras crianças. É um Ananda. Ananda, isso? Mas e a viagem? Me conte, como é que foi? Maia gostou muito do Brasil, não foi? De quê? Ai, sogra, eles são muito diferentes de nós. Eles são muito diferentes de nós e acham que nós é que somos estranhos. Conte mais. Eles passam o dia todo na praia, quase sem roupa. Homens e mulheres juntos uns com os outros. Como bárbaros. Eu vi na internet, nos filmes. Por que você usa o computador para ver essas coisas? Pare. Porque lhe deram um computador. Fizeram dela um homem. Por isso está assim. Ah, bagun que ele é, Dadi. Sundi, ouça, Bardi. Maia não conseguia se acostumar quando ia comprar no comércio dos grandes. Isso. Sogro, você vai comprar uma coisa. Kitnarai, quanto é? Hã? Ih, respondem. Mengarai, não, está caro, não vou comprar. Não adianta, eles não negociam, eles vão embora. Eles não negociam nada? Mas não lhe serve um chai, não lhe convido para sentar? Merim, tchau. Eles dão o preço, ou você paga ou você vai embora. É isso. Maia não conseguia se acostumar com isso. É claro, que graça que tem fazer uma negociação assim. Eles não têm, não conhecem e não têm a arte do comércio. Não tem. Como que você pode trabalhar assim se você não escuta os argumentos para baixar o preço? Se você não escuta isso, então você não precisa usar todas as lamparinas do seu juízo para manter o preço. Are. Isso é muito triste, porque eles não conseguem manter essa conversação que seria normal. Não há essa arte. Não há. Porque, na verdade, eles não têm essa questão das castas. É por isso que não têm as castas. Porque eles não têm essa arte do comércio no sangue. Não existe, tchá. O comércio é como um jogo de xadrez. Em algum momento, alguém vai dar o xeque-mate. Tchá. Tá já. Pare, Maia. O que foi que eu fiz? Como você pode me perguntar isso? Surya! Surya, como você pode me perguntar uma coisa dessa? O que foi que eu fiz? Um lobo! O que foi que eu fiz? Você me fez encontrar a minha estrangeira! Me solta, Surya! Um lobo! Tirem já com isso as duas! Parem! Que isso? O que é que vocês estão fazendo? Ela me atacou, sogra. Are, bagunça, Surya. Você sabe o que você fez? Fale a verdade! Ele está louca! Chupcaro, as duas! O que é isso? Vocês são cunhadas? Deveriam se portar como irmãs e não como dois búfalos! O que é isso? É esse o exemplo que vocês querem dar para Anusha e para Lalit? Lady, sogra. Eu não fiz nada, sogra. Eu não quero ouvir mais a voz de vocês. Eu não quero ouvir mais nenhum som daqui dessa sala. Entenderam bem? Eu vou contar tudo isso para o meu marido. Ele vai saber o que fazer. Pode ser até que ele devolva as duas. Are, Bagundi, sogra, não sei. Claro, quando nós fomos casar nossos filhos, nós fomos buscar duas noivas e não dois búfalos. Se vieram dois búfalos, nós podemos devolver, porque fomos enganados. Tchau, Luanus. Estão avisadas, hein?
Uluca Pata. Bakla. Invejosa. Yanvar. Invejosa de quem, mãe? Da filha minha estrangeira? Ainda bem que os deuses não te deram um filho homem. Eu não tive filho homem, mas... mesmo assim, meu marido só tem olhos pra mim. Não casou comigo, obrigado pela família. Mari. Eu escutei alguma coisa aqui, hã? Tchau, mamãe.